Marília Miranda analisou sua passagem pelo BBB 23 após deixar o confinamento. A maquiadora disse ter sido vítima de perseguição e detonou Paula Freitas por compará-la a Juliette Freire, campeã da edição de 2021. Agora assistindo Ana Maria Braga, e a bonita tava lá, né? Como se nada tivesse acontecido. A gostosa, a mais, não fez nada. A santa. Eita, menina, é babado, né? Ainda querendo dizer que eu entrei no Big Brother para querer ser maquiadora. Deixa eu dizer uma coisa, eu já sou maquiadora, amor, há mais de 10 anos. Mais de 10 anos eu sou maquiadora. Eu não entrei no Big Brother para me tornar maquiadora. Eu já sou maquiadora há mais de 10 anos, com mais de 8 mil alunas formadas. Graças a Deus, os meus treinamentos online e com mais um monte de outras coisas no meu currículo, né? E depois a gente pode colocar aqui, não é mesmo? Porque as pessoas não, né? Não se deram nem o prazer de me conhecer, né? As pessoas não conhecem e querem julgar sem conhecer. E aí acontece o quê? Toma na tarraqueta, toma na tampa, né? Porque julga, fala o que quer, do jeito que quer e acha que é a bonita, a maravilhosa. E aí tomou na tarraqueta, né, amor? Não é à toa que levou aí 72% porque quis xingar, né, a Juliette para me atingir, né? É muita inteligência, né? Vamos combinar, cabritas. A pessoa quer xingar o outro e acaba fazendo o quê? Ah, pegando a briga com a maior. Só a maior, né? Só a maior. Enfim, então é isso. E fica aí 72%, né? 72%, né? Tem mais o que dizer. Fim. Ela é a quarta eliminada do BBB 23 com 72,5% dos votos.